Esse aqui é Joker, projeto do cliente que a gente está lendo, onde prima o fator de eletrônica em batalha. Pra você ter ideia, essa tela da televisão espelha todos os comandos e funções da embarcação lá em cima no comando. Tem o proprietário para acompanhar aqui de baixo, a operação do barco pelo marinheiro lá em cima. Eu não tenho esse padrão de acabamento e qualidade na minha casa. E você?